continuar aqui, né? Acho que vou terminar essa casa minha aqui. E tá às vezes explorada mais. Ah, eu tenho que procurar 12, cara, é isso. Então fica bem aqui, sim. Tá na direita aqui, mais ou menos. Eu acho que aqui na direita. Se eu não me engano. Isso aqui eu marquei, cara. O lugar fica 12. Cara, se ela se dropa, eu tô 12. Cara, se dropar, mano. Agora tem uma espada, não faz muita diferença, não. Tem uma espada escudo, é só partir pra cima e taca a espada. Normal assim é de boa. Cara, tá à noite, tá dormindo. Mas ele não tá cansado, velho. Tá com sede. O que é isso aqui? É só água ou que carne cozida. Cara, que ganhei dois bônus ali de força e de... de alerta sem sono. Qual o copo do que a mulher que dormiu? Cara, essa corda do Kevin tá. Essa corda, ó. Essa roupa do Kevin tá meio estranha. Vou procurar umas aqui. Essa aqui tá mais estilosa, né? Aqui é da astronauta. Essa aqui é o pijama, essa aqui não, né? Cara, essa aqui acho que é a mais melhor que tem. É, deixa ele com essa aqui, ó. Cara, eu poderia ampliar essa casa todinha aqui, né? Pra cá. Meu foco vai ser tirar essa madeira daqui, ó. Cara, mas logo essas partes aqui, cara. Melhor ampliar essa daqui, não dá muito certo, não. Eu já ampliei essa aqui. Cara, dá pra ampliar essa aqui na frente, ó. Ah, essa aqui dá certo, essa aqui é pequenininha.
mas não só isso aqui, não. A gente vai passar aqui, não precisa de teto, tá vendo? Ué. Cara, eu queria ampliar isso aqui, mas por que que não tá saindo? Ué. Não sai, cara, isso aqui. É, coloca de volta. Oi, de onde é que saiu isso aqui? Não, eu tirei isso aqui mesmo. Ah, dos meios ali. Cara, eu acho que não é necessitado de aumentar isso aqui não, tá ligado? Isso aqui. Corta isso aí tudo aí.
Coloca nesse canto aqui. Olha, a imagem já saiu. Se eu lotar esses cantos aqui, eu acho que dá pra. Oh. Ah, aos poucos eu consigo tirar essa bodega aqui, melhor. O que deu aqui, melhor? Agora eu lasco tudo aqui agora. Isso aqui acho que não sai não, porque isso aqui é a base. É a base aqui de cima. Cara, eu tenho que fazer uma acesso aqui em cima de novo. Ó, tô falando que eu vou conseguir ter esse aqui, né? Essa parte de dentro acho que não precisa não. Só aqui, operando aqui, ó. Não sai ainda. Ó. Ah, aos pouquinhos. Deixa eu ver aqui. É, isso aqui não sai ainda. Cara, vai atirar bastante aqui já. Falta isso aqui ainda.
Pareceu. Se eu amplio mais aqui ou não? Tem que ficar menor, tem que ficar assim, cara. O menor se não estranho. Caraca, tem esses dois aqui já saindo, não? Que maravilha. E acho que eu posso tirar depois esse que eu coloquei aqui, né? Cara, qual é esse top desse aqui? Aqui, não precisa não. Já sai agora. Ó. Aos pouquinhos. Eu tiro esse sistema do meio aqui, viu? E esse aqui? Por que esse aqui não tá saindo? Se eu colocar um aqui. Ó. Ah, os poucos eu consigo tirar essa bodega tudo aqui e agora vai ter que ver isso aqui agora. Ih, toca aqui eu tirei os Agostinho dali. Ó, cara, consegui tirar quase tudo, praticamente. Ah, agora ficou bom. Será que falta alguma aqui ainda? Mas que eu tô tentando aqui comer mesmo, hein? Onde é que eu vou botar isso aqui agora? Não ganhei mesmo. Agora tem uma arma suprema aqui, menor. Aí pode vir. Oi, já tô cheio de bolsa aqui.
Ah, tá aberto, não. Por isso que eu tô entrando aqui. Deu o Gadaião. O Gadaião se lasca aqui. Cara, tem uma turminha aqui, hein? Poderia pegar esse colete dele, né? Esse colete de osso. É que tá com stop ali. Armadura de urso. Onde é que é a armadura de urso aqui? Ah, não tem mais não, peguei tudo. Cara, outro de lona. 16 lona. Velho, não tem mais armadura de urso, é isso? Daria pra eu pegar mais isso aqui, mano. Cara, esse aqui do meio dá pra tirar, ó. É só eu colocar uma adaptação aqui. Você deu sair com medo de colete, abaixa sair. Fita e corda. Cara, o espaço aqui ficou bom. Bom mesmo. No caso, sem a escada, né? Ficou bom aqui.
Tá finalizando essa parte de cima aqui, né? Falta finalizar todinho aqui ainda. Cara, umas madeiras aqui, ó, cortado e eu. E eu cortando as inteiras. Vai, pega essa daqui, ó. Coloca aqui, ué. Cara, tu pega esses ossos e colocar tudo aqui, ó. Tem um monte aqui fora, deixa eu aproveitar e pegar esse daqui de fora, cadê? Esse lado osso, esse lado graveto. Cara, são muito rápido, cara, esses ossos. Cadê o que é pra manter a bala aqui? Que meus caras aqui tem pouco ouro, os ossos já sabem tudo daqui, não. Alta peso. Fazer mais um suporte aqui, né, menino? Graveto, tá aqui do lado. Cara, 50 ossos. Precisa de qual para fazer a armadura? Eu estando aqui, você não quer mais escalar não, tá ligado?
Coloquei errado aqui ainda. Vou buscar mais um aqui. Pronto. Osso de um lado. Sete arrebatados. Graveto do outro. Sete arrebatados de graveto. Pronto. Problema resolvido. Graveto e osso não é problema não. Aqui fora deve ter alguma ainda, não? Vamos fazer estoque de uso, agora vamos fazer estoque de carne. Cara, tem pra matar as gaivotas, é melhor pegar essa espada aqui. Cara, é a melhor arma do jogo, não tem como não. Pelo menos aqui no modo normal, é a melhor arma do jogo. Se de conta, mais duas, né? Mais uma só. Por que não dá pra tirar esse bicho aqui, cara? Esse cabo daqui. E esse levantado de pedra? Tem que colocar lá dentro, né? Fazer umas fogueiras lá. Lá dentro. O arredor, sei lá.
Cara, aqui nas ostras. Até aqui tá tudo podre, né? Não! Cadê as outras boas? Está boa. Aqui, aqui. Que eu guardei a lâmpada. Eu tenho algum carro passar o game. Então ainda não estão. Essa de baixo, peraí. É, debaixo já tá cheio de coisa. Taioba. Amora. Olha. Cara, ficou top isso aqui, né? Aqui também ficou bom. Ficou bom essa beijinha nesse cantinho aqui. Gostei. Apesar que seria melhor em outro canto, né? É, outro canto que tem mais espaço. Não, mas no canto, né, não. Cara, tem espaço pra aumentar pra cá, mas aí.
Filho da onde, senhor? Travou. Mas e a lareira? Como é que eu vou aumentar com a lareira aqui? Vou deixar a lareira aqui mesmo, nesse canto dela tá. Isso aqui não sai. Não é isso. Vai. Tiro da onde isso aqui? Ok, esse aqui não sabe não. É, acho que precisa aumentar desse jeito, né, menor? Cara, eu acesso quieto, né? Queria aumentar isso. É muito trampo, não é necessidade também, né? Seria bom, seria, né, mano? Ué, aqui não aumenta mais. Aqui não cobre mais. Olha a merda que deu aí, ó.
Ah, que esse cara fez aí? Ele colocou essa madeira mesmo. Tampar aqui, esquece de aumentar aqui. Aqui não coisa mais. Ele tá colocando essa madeira onde mesmo? Olha, merda, tinha tirado isso aqui tudo ainda. Agora ficou com isso aqui agora. Cara, deixa isso quieto. Não precisa aumentar isso mais não, né? Não, a menor necessidade de aumentar isso. Pra fora não, vizinho. Ah, já que você foi, fica aí fora agora. Cara, minha irmã, deixa eu entrar lá fora. É, só que eu tenho que fazer uma fogueira aqui dentro. Nesse cantinho aqui, ó. Aí eu toco de fogo esses cabos tudo aqui dentro. Acho que morri aqui dentro.
Mas o que eu tenho que fazer aqui? Iluminar aqui, cara. Aqui vou colocar peixe. Tá muito escuro aqui, cara. Tem que eliminar isso aqui tudo aqui. Na parte de fora, a parte de dentro. Vou pôr isso aqui, cara. Se põe dando, tá aqui. Ué,
Cara, o cara tá com sono. Aparece esses rostinhos aqui pra atrapalhar. O que tem aqui? Tem que ser trancado, cara. Não quero ter que ficar na frente desse trem aqui, né? Bom, se eles entrar aqui. Cara, eliminei tudo lá fora, vai ter que eliminar aqui dentro, né? Eu tô dormindo, o cara tá quase morrendo já. Cara, esse bebê tá entrando aqui dentro como, hein? Cara, aqui tem um tamanho normal já. Só que faltou fazer esse aqui dentro meio. Aqui tem um tamanho suficiente. Vou fazer o seguinte. Iluminar isso aqui, né? Tem um monte de.
Uma foto. Cara, eu tinha tirado isso aqui tudo, bicho. Faltou uma aqui, não foi? Aí, tem que ver essa aqui, não. Aqui, ó. Faltou um aqui, ó. Só tem um fim. É, vai faltar ela lá, o poder menor. Pronto, finalizei, ó. Onde eu coloquei a lâmpada ali? Tira essa aqui, ó. Não, o filme não. Aí. Cavalos. Agora vamos ligar. Fica mais placa lá, né?
Aqui sim vai ter que ser pau já mesmo. Ó, aqui ainda tem um monte ainda. Cara, isso aqui ficou estranho demais.
Agora sim. Agora tem que espalhar a luz aqui, ó. Escorregou todo aqui. Ué, isso aqui. O que que você não tá ligando? Ah, agora sim. Cara, eu vou ter que arrumar a lâmpada. Bastante lâmpada. Então fechado aqui não? Ué, tava fechado aqui, menino. Vocês acabam tentando por aonde mesmo, pelo amor de Deus. Tô entendendo não, ué. Cara, eu tô encafifado com isso aqui, bicho. Onde esse cara tá entrando, cara? Não tô entendendo, não. Você tá fechado aqui. Você tá procurando onde mesmo? Cara, não tô aí. Tô entendendo, não. Cara, aqui por baixo acho que não é. Não tô entendendo. Por onde que esses bichos estão entrando, né? Comer, beber, descansar, cortar madeira aqui lá. E algum canto aqui por baixo, cara.
estão conseguindo entrar. Ah, deve ser algum Google, sei lá. Ah, não entendi não. Ah, tem que fazer um estoque de peixe. Não, aqui é carne. Aqui, ó, tem que fazer um estoque de peixe aqui, ó. Cara, aqui ficou aberto por aqui. Eu tirei os três que agora ficou aberto aqui. E não dá pra desmanchar também não. Vai ficar assim mesmo. É, mas eu tenho um estoquezinho bom ainda. Que horas são? Ah, são quatro e pouco. É, aqui não tá servindo não. Tem que dormir mesmo. E as lâmpadas de teto? Cara, aqui também precisa de mais lâmpadas também. Né? Tem muito. Aqui então até que tá bom, mas ainda não. O que tá batendo aqui, Miranda? Não sei se é por aqui por baixo. Volta, agora ir lá.
Eu vou ter que puxar um fio aqui pra. Aqui pra essa abinha aqui também, ó. Cara, esse toque d'água não precisa mais não. Quando eu faço isso? Velho, eu tenho que descobrir depois por onde esses camaradas estão entrando, cara. Nem poucas ideias. Cadê o outro? E o Kevin sumiu. Cara, só vi uma vez ainda, vamos salvar ali. Olha, falta bem pouca madeira aqui, cara, fechar. Umas 4, 8, 12, 16, 20, 24, 26, 28. Olha, uns 28 torres já é esse aqui já. Cortar mesmo umas 30, umas 40. Fechar logo isso aqui, velho. Cavalinha babosa. Mas assim, já tem. Já tá cheio no carro. Só redar simples. Daqui que dá energia. Vou fazer mais. Cara, nem precisa completar o milefone. Milefone tem uns montes aqui. Vou ter babosa também aqui, ó. Vou ter aqui, ó.
Que audácia. Levanta e corre aqui, ó. É, jogou fora aqui? Como assim, Miguel? Ah, jogou fora o colete, eu não tô achando mais. Ah, foda-se. Calma aí. Ai, fora. Pega. Acho que agora fedeu, hein? Agora a espada vai ter que cantar, né?
O Machadinho aqui tá afiado. Mata ele pra caramba, hein? Eita! Oi, ele tá caçando aqui, meu. Luz,
Ah, tá. Seis, sete, oito, nove, três, onze, doze, treze, 14, deve ser 28. 15, 7, 28. Pô, daqui já dá pra encher parte de cima já. 30, 32, 34. 36, 38, 40, 42. Tem qual tempo aqui? Tem uma por baixo? Quarenta e quatro, 46, 48, 50, 50. Caraca, você tá tentando, só deu 50. Maluco. Vou cortar isso aqui também. Tá, 50 esse monte de água. Não, usa o machado. Que ganha força. Thank you.
52, 54. Vamos preparar uma aqui. Quanto é isso? Acertei duas, acertei quatro, acertei seis, acertei oito. Setenta, setenta e seis, oitenta e oito, oitenta. 80 top. Essas aqui tem mais que as outras, parece? Quem que tem duas? Seis, oitenta e oito, cara, de qual tá aqui? Não vê com isso aqui. É para aumentar aqui da outra vez. Aqueles ali. Noventa e quatro. Tem um bocadinho aqui ainda. Cara, esses 5 ou 6 daqui vai dar mais 3 pontos aqui. 96 já. Tá maluco. Mais 2 faz 50. Eita, tá ali. Caraca.
Quase dormindo tanto. Não deu por causa de uma. Corta mais uma daqui. Dar a força ali. Acho que apesar de não tá, não tá, não cresceu totalmente o dano, não. Mano, quer saber? Com o machado ganha força, mas com isso aqui é mais rápido. É, começa daqui agora. Acho que a pessoa não corta mais nenhuma madeira mais. Acho que vou botar essa daqui. Toque fato, seus estoques, pronto. Esse aqui fica tudo na parte de fora. Aí já tá descendo. Dá o tempo de gastar com madeira aqui. Jogar pra lá. Já virei um pouco, hein? Enquanto eu chegar alguma coisa aqui. Enquanto eu chegar o meu, pelo menos o mínimo aqui. Tô apanhando.
Cara, tem um rebanho aqui, ó. No pé do. Toda essa pedra aqui tem um rebanho. E esse aqui vai ficar toda a parte de fora. Que dá pra ele não escurecer total aqui, né? Nunca ouvi nada disso aqui. Cara, que vai ficar de toda perdida aqui, viu? Olha, aqui nesse canto tem um monstro ainda. É, tá ficando duro demais aqui, não tem como mais não. Eu não tô vendo mais nenhuma tirolesa lá, não. Peraí, deixa eu colocar aqui. Esse trek é bem útil, viu? É, o que ficar, fica aí mesmo. Que ficou, ficou, que não ficou, não fica mais. Tá pegando, tá, bicho. Deixa eu suporte o resto de sobrar. Vou pegar. Vou levar lá pra dentro.
Cara, tem história aqui pra caramba ainda, viu? Ia deixar a bustinha aqui fechada. Caraca, eu consegui aqui dentro, cadê? Ué, não tem nenhuma aqui dentro? Vamos ver se é essa, mano. Ué. Acontecendo, não. E uma outra história que eu vi aqui dentro. Cara. Que houve aqui, cara? Mas por que que a história sumiu? Entendi. É só essas aqui, no caso? Ué. Entendi, não. Eu não acho que eu vou ficar na parte de cima mesmo. Cadê as coisas na parte de cima? O Deus foi tudo. Agora eu entendi, não. O que aconteceu aqui, não? Cara, já deu um monte a parte de cima, bicho. Cara, eu cortei mais de 100 toras. E eu não peguei nem 50 aqui. É, que loucura é essa aqui mesmo? Eu quero não concluir aqui, ó. Cara, agora o jogo me trollou. Cara, é uma opção ativada aqui. Mano, que merda foi que aconteceu aqui, cara?
pegando luzinho e tal. Mano, deve ser isso aqui, cara. Filho da puta. Sei lá, não, tem água errada, cara. Cara, eu joguei um monte de toro aqui em cima, bicho. Passei um tempo jogando toro aqui em cima. E a toro desapareceu. Meu Deus. Por que esse filho de soma assim, velho? Do nada. Poxa, bicho desse tamanho eu não tô vendo. Cadê? Ué. Precisava de rematou. Cadê algum bug aí? Velho, tanto de madeira que eu cortei, cara. Pra nada, bicho. Cara, essa eu não entendi, não. Oxi, onde é que foi parar toda a madeira que eu arrumei aqui em cima, cara? Eu joguei madeira aqui em cima, igual desvalido. Por esse tirolês aqui, ó. E por essa aqui, ó. Era pra estar cheio de madeira aqui embaixo. Ux, foi parar onde nessas madeiras? Nem o Kevin colocou aqui, nem. Cara, esse pimenta. Esse pimenta madeira sumiu. Ah, mano, aí é foda, hein, cara. Aí, jogo. Sacaneou agora. Cara, acho que eu joguei por aqui, ó. Tanto que eu joguei por aqui, cara. Sumiu tudo. Aquele bloco que eu cortei aqui, ó. Só contou que eu arrumei dentro por ali, ó. Parte do lado de fora. Meu Deus. Como assim, cara? Cara, como assim, bicho?
Aí agora já me sacaneou. Deve ter um limite de torno diário, eu acho, sei lá. Cara, agora só fui de lascar, viu? Mano. Duas, três, quatro. Cara, o tanto que eu joguei aqui, bicho. Não ficou uma lá, cara. Não sequer. Onde é que foi aquela história, bicho? E o Kiano? Cadê o Kiano? Que não tá lá colocando no suporte, cara. Cara, o que caramba? Ele me sacaneou bonito, hein? Cara, isso me trollou bonito. Era pra quem tá lotado de madeira, cara. Não, menina, só daqui pra cá. Cara, o jogo me trollou bonito.
Cara, dá pra ter toda a madeira aqui. Assim. Qual que é o meu aqui, meu? Estou entendendo. Ele tá colocando isso aqui aonde, né? Que deu aqui, mãe? Cara, aqui eu tô uns bugs do caramba aqui. Qual que é a brisa disso aqui? Ah, faltava um ali, né? Faltava um aqui no meio. Ai, que tirou daí? Cara, vou aproveitar esse que já tá aqui. Nossa, falta um B. Aqui vai caber placa pra caramba. Mata. Aqui vai caber pela capa.
Ele é indígena. Ah, é, tem que ir lá buscar. Eu tenho que ir lá fazer estoque de peixe, né? É placa que até não quer ir mais. Depois que botou o estoque aqui cheio. Qualquer mudança que precisar, qualquer coisa que. Precisar já tem. Já tem toro aqui. É, já sei agora dois. Vai pensar mais. Haja a placa agora. Bateria pra eu colocar ali. É, bateria tem uns montes. Placa é um pouquinho mais difícil, mas bateria. Achar charruto. Esse aqui dentro pega só que só. Aqui já tem 3, 6, 9, 10, 11. Faltar um aqui, eu vou tirar aqui da escada. Realmente falta um. Vou tirar daqui, ó. Pronto, agora tem. Agora eu tô com um lugarzinho top da bateria aqui. E vem as fotos de qualquer lado aqui tem. Acho que precisa mais de nada aqui mais não, menor. Dá pra colocar mais 9, não, 12 ali. E ainda falta uma aqui. Cara. É bateria pra caramba, hein? Ainda tem a parte do fundo, se quiser botar mais alguma aqui na parte do fundo, ó. Vai ficar aberto, né? Porque a parte eu subi. Essa parte de dentro aqui, vou fechar, não? Será? É, não há necessidade, né? De fechar. Cara, aqui ficaria como se eu fizesse uma última. Fala. Tipo uma passagemzinha aqui, ó.
ficar por enquanto, que eu tô. Não. Não pode ser assim, não, menor. Bom, ali não é banda, ali é uma inteira. Fazer uma passarela de vigia aqui melhor. Cara, cadê o Kelso? Sumiu, foi. Modelo matéria base, ele sumiu. Cara, que tanta história que eu peguei de uma patixira assim, né? Esse bicho quase tudo. Mas aí do nada os caras somem tudo. Meio. Tipo uma parte de vigia aqui, ó.
Cara, o que assumo era pra ele estar com essas armadilhas aqui, cara. Onde mais foi parar o Kelvin mesmo? Pra ter mais visão melhor do bicho aqui. Quando invadir a porta. Aqui, mano. Cara. Acho que é porque eu não mandei descansar, acho que eu... ele meteu o pé. Você mandei ele trabalhar, hein? Só que a missão dele é manter a base, velho. Precisava se mandar, né? Eu tenho uma visãozinha mais rápida, mais clara aqui quando eu vou. Olha que bichão grande pra matar. Aqui é bem melhor assim. Era pra essa história tá tudo lá dentro, né? Aquele modo, mas. Fazer o quê? Caraca, esse projeto que eu fiz aqui, bicho. Vou pegar a história quase tudo. Maluco. Eu ia colocar um inteiro aqui, mas. Sim, me aceita sim, mas. Que não. É, só mais uma pra aqui, né? Eu vou ver aqui, leva só uma, né, menor? Leva logo duas. Aí, ó. Pronto. Agora eu tenho uma basezinha pra eu tomar aquele bicho quando vim ele aqui, ó.
Ainda tem história toda por fora aqui ainda. Ué. Essa coisa aqui, que fome. Peraí, eu vou se salvar aqui, porque se eu morrer. Morrer não. Só a vigília morreu aqui. Cara, agora isso aqui ficou estranho, sabe? Isso aqui, ó. Agora tem que achar mais lâmpada. Cadê o madeira que eu tirar aqui do meio aqui? Onde que era? Ah, acho que eu tirei já. Mano, cheio de água aqui, o cara com sede. A água encarna aqui, arroz e o cara com sede. Eu tô conferindo se tem água nas panelas. Aqui nem tem panela. Como é que vai ter água? Como é que tá esses fios aqui? O lugar aqui, é uma casa mesmo. Essa tá com água. Essa também tá com água. E essa?
Imagina uma torpe, chama. Mas vai lá sabendo que o cara matou. Bom, ela matou, agora onde? Subiu. O fogo se pegou. Uma gaivota. Cara, tá sumindo rápido demais, bicho. Ó, pra eu salvar aqui, mas eu continuo.